Sabado fin semana ne, ia kapela Nossa Senhora do Rosário de Fátima bairro Pitedili, família rua usio ikusi no aileu, usu misa lorong hatnulu basaudoza Juliana Tanake hoko di Guanunu, atuhano inhikas ni memoria kono babuat diak sira ne bemak saudoza, usikela ba familia sira no esperanza ba moris rohan lae. Amo celebrante Eugenio Redentor e Omilia Hateten, Nudar Kristan mate ne hanesan Vitoria tambah usi mate makita pasa ba moris ida hare maroma kusi oin ba oin. Fatin Hanesan saudosa ni Kaben Jorge Martins senti tristi tambala con esposa ne belaran dia no fuan osan mean. Hau asoru crisi bo tida quando au ni Kaben hosi kala hau ho onain walu nain sanulu rua fila nain walu completa mas hau senti kamane tuan tamba au ni Kaben amera mori samuduk tinam barak depois amera si consegue realiza amera ceremonia bodas de ouro. A minha era completa 50 anos, porque a minha era casamento, mori samor do que tinha naro desde 1974 e a minha era celebra a minha bodas de ouro em 2024. Depois celebra a cerimônia e a tempo para a leite. Tempo para a leite, 27 de julho de 2024 e 15 de setembro, e faz mal ao né, mas eu sinto triste por tirar. A minha era a cerimônia. Bodas de ouro, né? Apenas fula ainda o balo dele. Nessa partida, a minha despede malo. Pronto, a música lá alto, foi em Loro, a bela moto com a União Anquia Xira. A foi em Lemata Missa, saudosa Nilain Caben, Oan Família no convidado Xira, continua queiras bacarei funan e a cemitério Becusi.